Fala pessoal, boa noite a todos, boa noite para, boa noite a todos, sejam bem-vindos para mais um grupo de, para mais um encontro do nosso grupo de estudos, é uma satisfação estar aqui neste domingão com vocês aí, para mais uma reflexão sobre mais um trecho de leitura, parabéns a todos os leitores vorazes, né, que toda semana, mais de dois anos, estão se dedicando à leitura, pelo menos um pouquinho aí, algum, algum tempinho durante a semana, muito bom, muito bom isso aí. Bom, então, inicialmente, deixando aqui os meus cumprimentos para a turma. aqui. Boa noite, Tassiano. Boa noite, Máximo Luciano. Boa noite, boa noite Davi. Boa noite, José Tanos. Boa noite, Florindo. Boa noite, Gilberto. Wendel, Omar, Flauzino, Daniel. Sejam bem-vindos. É um prazer estar com vocês aí. E a galera que vai chegando aí, Marcos Hermínio, enfim. A galera vai chegando, vai se sentindo aí cumprimentada devidamente. Beleza? Bom, então hoje nós entramos aqui praticamente na nossa reta final do nosso grupo de estudos, né? É, temos hoje, ao finalizar hoje, teremos apenas mais dois encontros para finalizar esse grupo de estudos, e aí eu passo no, no, na última live é, desse grupo de estudos o nosso cronograma do próximo grupo de estudos. Lembrando que sempre entre um, um grupo e outro, eu faço uma, umas férias aí de um mês, né? É, alguma coisa nesse sentido para a gente poder dar uma refrescada aí e poder ler outros temas também beleza bom então é isso é, recados iniciais você que está olhando esse vídeo não sabe o que está acontecendo esse é o nosso grupo de estudo acontece todo domingo às 20 horas gratuitamente aqui no YouTube aqui embaixo tem a descrição tá na, na descrição do vídeo tem tem, o, tem a informação sobre o grupo de estudo você clica no primeiro link Ver todo o cronograma, como é que funciona, os livros que a gente está lendo, os trechos de leitura de cada uma das lives. Você tem todas as informações que você precisa aí para poder acompanhar. Então, se você é, quer uma curadoria de, de conteúdo que vai te ajudar no seu desenvolvimento de investimento, tá aí. Esse é mais um Grupo de sucesso, é o quinto, né? e a gente está desenvolvendo isso aí já há mais de dois anos. É, conteúdo relevante. A ideia aqui é a gente trazer. Sugestões de leituras, até para a gente sair daquela coisa, né? Do filtro, né? Que muitas vezes são referências que eu tenho e eu vou passando nos conteúdos, então melhor também conectar vocês com as fontes primárias para que vocês possam também ter a possibilidade de chegar a conclusões diferentes daquelas que eu chego, ou mesmo entender o processo, a orientação, a, o embasamento de muitas das ideias que às vezes eu coloco nos conteúdos de uma maneira geral, tá? Bom, então hoje nós estamos aqui no nosso livro Princípios do Rei Dálio, inclusive, deixa eu só fazer uma observação aqui, o que o, que o nosso querido amigo Tassiano é, colocou aqui é, no grupo essa semana, uma matéria que saiu na Exame, justamente sobre é, o processo de sucessão da Bridgewater feito pelo Rei Dálio, que é o que a gente está lendo aqui, né? Então, eu vou colocar esse link aqui da matéria aqui no chat. Vocês dão um clique aí, deixa a aba aberta e dá uma olhadinha, porque vocês vão se familiarizar com tudo que a gente está estudando. Então, tudo que a gente está lendo, o material dele e tudo isso que ele está colocando aqui, aqui fala das características da empresa, da transparência radical, essas coisas, né? E o processo de sucessão, que ele mesmo fala disso aqui no livro. Durante a nossa leitura, a gente, a gente vê isso aqui, né? Então, muito interessante aí de, de ver como é que esse nosso estudo intelectual, na verdade, está acontecendo na realidade com essa mesma empresa e com esse mesmo é, empreendedor aí, né? Bem legal isso aí, colocando esses princípios, esses, essas informações que a gente vem estudando em prática. Beleza? Então, valeu, Taciano, por compartilhar. Achei muito legal a matéria e conecta aqui com a nossa leitura. Bom, vamos lá então, dando sequência aqui, aliás, começando, né, nós estamos agora no capítulo, na parte 3 do livro, né, é, vamos começar o capítulo 1, que se chama Confie na Sinceridade e na Transparência Radicais, aqui. então eu vou, é, vou pegar os trechos aqui que eu destaquei para a gente comentar, beleza, e aí fiquem à vontade para usar o chat quando acharem conveniente aí, tá, então vamos lá, aqui, deixa eu ver o que eu marquei aqui primeiro... A adaptação costuma levar um ano e meio, apesar de variar de indivíduo para indivíduo, e há quem nunca consiga se ajustar. Aqui é, ele fala da capacidade de adaptação às pessoas a esse método que ele instituiu na empresa de transparência radical, né? É, que inclusive até na própria matéria da Exame fala sobre isso um pouquinho né? também, é, que é, não, não é um processo fácil. né? Você conseguir estabelecer na empresa... Uma transparência tão radical como ele propõe, de maneira que as informações possam fluir, que as pessoas possam se expressar o máximo possível e que nada fique é, não esclarecido, né? que as pessoas possam e são incentivadas sempre a, a colocar suas opiniões, por mais que possam ser com controversas, enfim, tudo, é, e que isso requer um certo nível de maturidade e, e perfil também, e adaptação. Né, porque nem sempre a gente deve ouvir as pessoas lá não sempre deve ouvir o que elas gostariam de ouvir e também a dificuldade de adaptação vem porque muitas vezes a gente pode ter um apego a uma posição nossa né, um apego e esse apego a gente tem que abandonar quando a gente adota as, os princípios que ele sugere aqui no, no ao longo da leitura né então um ano e meio né, para se adaptar. O que as pessoas mais gostam é saber que não há ninguém espalhando várias versões dos fatos. Né? Então, ele coloca aqui que essa é uma das principais vantagens do método. Né? Uma vez que, que você trabalha com transparência, as pessoas é, com sinceridade e transparências radicais, é, ficam menos dúvidas, dá mais, menos margem para boataria, para disse-me-disse, para coisas que não são tão claras, né? E isso favorece a empresa. Né? É, muito no, é muito possível que algumas empresas se percam nesse processo, dentro da cultura delas, de de, de boataria, de briga corporativa por posição, esse tipo de coisa, é, em detrimento daquilo que é o essencial, que é que é produzir uma excelência no trabalho. Né? Então, isso aí acaba, ele ver como uma, uma grande vantagem. E aqui ele fala mais adiante. Que tinha um determinado setor aqui na empresa, né, um determinado setor, setor de back office, que eles iam fazer uma separação desse setor, né, que esse setor passaria a, a funcionar dentro do BNI Mellon, né, é, que é uma administradora que presta serviços. Vários fundos de investimentos que vocês olharem nas plataformas de investimento, que tem lá é, custodiante, é, distribuidor administrador e tal, várias têm o B&I Mellon como, como Bank of Nova York Mellon, né, como administrador, eles são o maior administrador do mundo desses fundos de investimento, então é, ele está se referindo a isso, a levar o back-office para dentro do Mellon, né, e aí eles não sabiam em que momento, né, em que momento você diria a equipe que estava pensando em separá-la e anexá-la a outra empresa, né, e aí, ele vai fazendo essa reflexão sobre a transparência. Tem situações que às vezes são críticas, né? E essa é uma delas: quer dizer, você tem uma informação sensível, você adota a política de transparência, sinceridade e tal. E, em determinadas situações, o melhor para a empresa pode ser uma situação ruim para algumas pessoas ou para um setor inteiro. Fala, Sidney, fala, Leandro. Então, é... em que momento? E aqui ele fala que no final das contas. É, eles entenderam que, ó, nós acreditamos no contrário. A única maneira, o contrário do geral, né? A única maneira responsável de operar é com sinceridade e transparência. E aí eles optaram por promover uma, uma, uma reunião com back-office e falou, olha, a gente está, isso aqui tá, existe essa conversa, existe essa possibilidade. Nós não sabemos o que vai acontecer. Tá, estamos aprendendo junto aqui. É, fala, Noam, maravilha, meu amigo e aí a gente vai falar a gente tem essa situação não sabemos o que vai acontecer nem nada mas estamos abrindo aqui né então no final das contas né ó, ele fala assim ó, apesar de a equipe no final ter sido desmembrada nós mantivemos relações maravilhosas com seus integrantes que não apenas integralmente durante, cooperaram integralmente durante a transição como ainda comparecem às nossas festas de Natal e de 4 de julho permanecendo parte da nossa família e aqui vem aquela parte que ele fala também é, da, da da coisa da meta dele para o empreendimento para a empresa que ele já falou anteriormente né que na leitura do livro que ele queria que uma das coisas fossem nessa empresa fosse ter relações relevantes então a sinceridade a transparência nesse caso embora representasse um risco porque as pessoas poderiam de repente querer sair arrumar outros trabalhos e tal e ficar em um ambiente ruim e tudo eles optaram por isso porque essa sinceridade faria com que essas relações era a coisa certa a se fazer ponto né e, e, e pelo, que ele, pelo que ele fala aqui depois as relações ficaram preservadas e isso é importante para ele que a gente, conforme a gente percebe ao longo do livro ó embora ocultar a verdade possa deixar as pessoas mais felizes no curto prazo no longo prazo elas não se tornarão mais inteligentes nem terão mais confiança em você né então assim não há benefício duradouro nessa nessa política é isso que ele traz aqui né então é claro que isso realmente é polêmico, né? Polêmico assim no sentido de, poxa, mas é, até que ponto isso não pode representar risco da empresa e tudo e tal? É, mas é, é o que ele compartilha aí para com a gente nesse trecho da leitura que de certa forma é uma coisa muito interessante, assim, muito muito valiosa de ver funcionar, né? Muito desejável. Acho que todo mundo gostaria de ter uma experiência realmente tão sincera quanto ele pelo menos menciona aqui que a empresa dele se esmera em tentar, se esmerou em tentar construir como cultura. Depois no 1.1 ele diz assim: tenha em mente que você não tem nada a temer por saber a verdade. Na verdade é o contrário, né? Saber a verdade só vai ser melhor, né? Seja você ter uma notícia ruim até de saúde que você pode antecipar o conhecimento disso ou não. Né, ou qualquer outro de qualquer outra natureza você não tem nada a temer né por mais dura que seja a realidade a realidade ela ela sempre tende a ser melhor porque mesmo sendo desagradável ela vai permitir com que você prepare é, se prepare para lidar com aquela situação aí ele coloca aqui um outro ponto aqui interessante porque dentro dessa ideia de transparência e tudo e relações relevantes é uma coisa que fica no ar como é que a gente resolve determinadas coisas né e aqui ele coloca aqui, ó, não deixa a lealdade às pessoas atrapalhar a verdade e o bem-estar da organização. Certamente deve ser um desafio muito grande, porque você vai construir relação relevante, você vai ser transparente, você vai trabalhar pela sinceridade e você vai desenvolver um senso de lealdade. Em alguns momentos, esse senso de lealdade também vai ser. vai ser pode, pode assumir o lugar da sinceridade, ou até mesmo daquilo que. É o que precisa ser feito dentro de uma, de uma organização. Né? Então, isso aqui é um valor que a gente pode levar para o nosso dia a dia, relações pessoais, familiares, amigos, etc. E trabalho também. E essa lealdade, chega mais, Wellington. E essa lealdade aqui pode atrapalhar. Então, aqui ele dá até um exemplo é, interessante quando ele fala que. Quer ver? Ó, que Ele fala em algum momento da situação de. Deixa eu ver se é aqui. É, não, basicamente isso. Acho que a parte que ele fala da família é mais para frente, né? Que é aquela coisa de fazer uma a empresa um ambiente familiar e tal, né? é mais para frente que ele fala, né? Agora, depois eu chego lá. Então vamos lá. Uh, seguindo aqui, é, em uma meritocracia de ideias, a franqueza é uma responsabilidade. Você não apenas tem o direito de falar e lutar pelo certo, como também é obrigado a fazê-lo. Isso é também interessante, porque é meio que um semáforo quando você está dirigindo. Eu, eu, eu lembrei disso aqui agora, tá? estou inventando, mas eu acho que ilustra. Quando? Às vezes, às vezes a gente está dirigindo no trânsito a gente vê que a pessoa ela tá parada no sinal verde aí a sensação que tem é que ela pensa assim no vermelho eu sou obrigado a parar no verde eu vou se eu quiser não no verde você é obrigado aí tá andar também não pode ficar parado né então aqui ele tá meio que isso tipo não é que não é somente que isso é um direito que você tem é uma necessidade que você tem porque isso faz parte do que a empresa acredita como uma cultura de desenvolvimento então você não pode simplesmente não praticar que vai prejudicar o processo né então tanto que ele, nesse item aqui que eu li, uh, o início é: fale, assuma ou saia. Isso está baseado nos princípios que eles determinaram. Fala, Fabiano, chega mais. É, depois ele diz assim: não seja ingênuo a respeito da desonestidade. As pessoas mentem mais do que imaginamos, né? Aqui é uma ressalva importante, porque é, por mais que você vá colocar sinceridade e tal, as pessoas vão, em algum momento, mentir, né? É, mesmo que isso seja um mecanismo de defesa, coisa nesse sentido, em algum momento pode acontecer. Então, é, também entender que, né, não, ser, não ser ingênuo, que você vai estar livre completamente dessa possibilidade, não vai. Tanto é que ele fala assim: ó, ao mesmo tempo é preciso ser prático. Se eu tentasse limitar minhas relações apenas às pessoas que nunca mentiram eu não teria com quem trabalhar, né? É logicamente que essa distinção ele está fazendo aqui na minha visão é de tirar de perto aquelas pessoas que ele consegue identificar que tem um hábito de mentir de maneira recorrente, né? A mentira é uma é uma é uma é usada como com da, na prática da pessoa de eventualmente é, Algumas situações onde, onde ocorrem mentiras pontuais. Eu acredito que é isso, não tenho certeza. Mas, mas é, eu acho que, que é mais ou menos por aí que ele, que ele quis diferenciar uma coisa da outra. Depois ele fala assim: ó, se você concorda que a verdadeira meritocracia de ideias é algo importantíssimo, não deveria representar um grande salto perceber que dar às pessoas o direito de enxergar as coisas por si mesmas. É melhor do que forçá-las a confiar em informações filtradas por terceiros. E isso se aplica muito aqui ao nosso próprio desenvolvimento aqui de conhecimento do nosso grupo de estudos, né? E em qualquer tipo de conhecimento que a gente vá ter. E eu acho que isso faz todo sentido. Quer dizer, toda vez que a gente vê um conteúdo em mídias sociais, em, ou em YouTube, ou sites e tal, de alguma maneira as pessoas estão filtrando ideias que já existem e, e colocando. Então. É, é legal também quando a gente tem a oportunidade de entender a origem, daí nós estamos fazendo todas essas leituras, né? A origem das ideias. Então, para que as pessoas. É, é um pouco daquilo que o John C. Bogle fala é, na, no livro, Don't Take My Words, né? Ele fala: Não, se você não acredita no que eu estou falando, tudo bem, então use as. Veja o que, que Fulano disse sobre isso, né? Ele vai mostrando todos os dados estatísticos da, da estratégia de índice e tal, e vai colocando isso. Então, quando, por exemplo, a gente fala. É, quando eu falo aqui no nosso exemplo, no meu exemplo específico na relação com vocês, quando eu falo assim, olha, eu não acho que day trade funciona, né? Aí vai, ah, cara, olha só, eu vou te falar por quê. Né? E tudo que a gente leu dos, de grandes investidores fala sobre isso. Então, assim, é, isso não é uma coisa que eu estou inventando, <laughs> entende? É, além de ter a minha observação prática, efetiva, tem também a, a, o embasamento. É, da, das diversas fontes que mostram isso também com, também, com as suas observações práticas. Então, é uma maneira de, de você mostrar o embasamento e também deixar que as pessoas cheguem a outras conclusões diferentes. Não, vejo, não tem problema nenhum. Né? Eu acho que isso é legal e a gente tem que sempre saber que, na verdade, qualquer comunicação que a gente vá se expor vai ter filtro. Então, o legal é a gente tentar. É, se aprofundar um pouquinho mais para formar um embasamento, até para a gente mesmo, mesmo que a gente conclua exatamente aquilo que a gente está vendo, mas para a gente ter mais base e fundamentação naquela determinada ideia que a gente está tá vendo é, no final, pronta, né? Aí ele coloca assim: ó, transparência radical não é o mesmo que transparência total. Outra ressalva importante, porque na hora que a gente vai lendo isso aqui, pô, mas vai ser transparente com tudo? Como é que vai ser isso? Qual o limite, né? Então ó, significa apenas muito mais transparência do que é comum, né? Que ele está falando isso. Inclusive ele fala que ele vai ser transparente com as pessoas, mas que tem situações com algumas condições, né? É, tem determinadas situações onde essa transparência não vai acontecer. É, e tem os motivos e também tem as condições, né? Porque se existe essa transparência que ele faz fala na empresa dele, então existe uma responsabilidade compartilhada pelo uso dessa informação e pelo sigilo dessas informações. Então, desde que isso, isso seja respeitado é possível, senão não é possível. Né? Então é isso que ele coloca aqui ao longo desse trecho aqui. Por exemplo, quando confrontado com a decisão de compartilhar as questões mais difíceis, não pense em se deveria fazê-los, mas pense em como fazê-lo. Quer dizer, na visão deles aqui, é... na visão dele, assim, nós vamos compartilhar, não, não tem essa de manter de manter algo não transparente. Eu tenho que pensar em como, né? Mas ainda assim tem os condicionantes que, que a gente falou aqui. Ó. Por exemplo, ó, é. Descobri que as situações mais comuns em que se deve limitar a ampla transparência são: um, aquelas em que a informação é de natureza privada, pessoal ou confidencial e não tem impacto significativo sobre a comunidade como um todo, é, não é relevante para todo mundo, né? Pode ser fofoca, dependendo, não faz sentido ali, não, não interessa aquelas em que compartilhar e administrar essa informação coloca em risco os interesses de longo prazo da empresa e dos clientes a capacidade de sustentar nossos princípios por exemplo nossa estratégia particular de investimento ou uma disputa jurídica né? ou três aquelas em que o valor de compartilhar a informação de modo amplo com a comunidade é muito baixo não é tem relevância não precisa porém a distração causada é muito alta remunerações por exemplo né? Então, ele coloca esses pontos aqui de, de observação. Vamos ver o que mais aqui. Oh, e aqui é aquilo que ele está dos condicionantes. né? Ele coloca dos condicionantes com relação ao nível de informação e depois ele coloca também com, as, com relação às pessoas. Aqui ele fala assim, no, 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 na 368, no, no item E aqui. Ó. Pessoas responsáveis merecem transparência. As responsáveis devem ser desligadas da organização. Então, naturalmente, o que ele está dizendo é o seguinte: para praticar é, esse nível de transparência, não vai dar para ser com todo mundo. Tem gente que não, não vai ser, é, não vai ter como ser parceiro da pessoa, porque a pessoa não, não, não consegue segurar. Então, né, nesse caso, não, não vai fazer sentido. Uh, depois ele entra no item 2, o cultivo, o trabalho e relações relevantes. Então vamos lá. E aí, aqui ele vai falar, fazer algumas. algumas ó. Mas sendo objetivo, ah, aqui que ele vai falar aquele negócio do, da, das relações relevantes com a questão do, da família. Né? Mas sendo objetivo, eu queria que a Bridgewater fosse como um negócio de família em que os parentes precisam ter desempenho excelente. Caso contrário, serão cortados. Se eu tivesse um negócio familiar e um parente não estivesse rendendo bem, eu iria querer dispensá-lo. Mantê-lo no cargo não seria bom nem para ele insistir no emprego inadequado atrapalha a revolução pessoal e nem para a empresa, pois atrasa a comunidade inteira. Isso é o que ele chama de amor exigente que ele já falou antes lá. O um conceito que ele deu, né? Também. Ah, vamos ver o que mais aqui. Ó, oh, seja cristalino, sobre qual é o acordo. Deixar as regras dessa conduta, desse, dessa, dessa relação claras. Né? Ah, aqui, no primeiro parágrafo mesmo desse item 2.2, ele fala assim, para ter uma boa relação é preciso que vocês deixem bem claro entre si a natureza do que procó, o que é generoso, o que é justo e o que não passa de tirar vantagem, e como agirão uns com os outros. As regras do jogo. Né? Ó, beleza, a gente quer relação relevante, então as regras são essas aqui. Vamos deixar o mais claro possível, porque aí ninguém é surpreendido, ninguém se sente injustiçado, sacaneado, né? E etc. Uh... Vamos ver o que mais aqui que eu marquei aqui. Ah, depois ele fala assim: ó, garanta que as pessoas compreendam a diferença entre justiça e generosidade. Isso aqui também é, é bem interessante, essa reflexão, né? Às vezes as pessoas confundem generosidade com injustiça. E aquele dá um exemplo que ele criou um determinado benefício, uma, uma, uma generosidade da empresa. Quer ver? Foi a história do transporte de Nova York, né, para até Connecticut. Aqui, ó. Por exemplo, quando a abrigo-hora providenciou um ônibus para se tra transportar quem morava em Nova York até no escritório em Connecticut, um funcionário pediu: acho que seria justo. É, compensar também quem aqui gasta centenas de dólares com gasolina todo mês, sobretudo levando em consideração o ônibus de Nova York. É isso, Flauzinho. A frase: Deu a mão, já quer o braço, exatamente. Né? Essa linha de raciocínio confunde um ato de generosidade para alguns com uma prerrogativa para todos. né? É, justiça e generosidade são coisas distintas. Se você comprasse dois vale presente para dois dos seus amigos mais íntimos e um valesse mais que o outro, o que você diria? O que diria se o amigo que recebeu de menor valor o acusasse de ter sido injusto? Né? Olha, você deu mais para o outro, é, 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 né? não tinha obrigação de dar para ninguém nada, né? Então é essa essa coisa que ele, que, ele, que ele traz, né? Que a generosidade é algo bom, mas a, a prerrogativa é ruim e eles podem ser facilmente. Confundidos, então é bom ser muito cristalino a esse respeito, né? O uh, que mais aqui? Ah, isso aqui eu achei bem legal quando ele fala aqui, ó. Pague pelo trabalho. Oi, Suzumo, beleza? Chega mais, uh, então vamos lá, pague pelo trabalho. Isso aqui é bem interessante, porque isso aqui tem a ver com aquela história de que às vezes é, as pessoas têm a sensação de que. Não, não é que tenha a sensação, às vezes a empresa precisa de mais, uma dedicação a mais, num um determinado tempo e tudo, e aí fica aquela coisa de, ah, vai ter hora extra, sabe? um pouco disso, né? Quer ver o que ele coloca aqui? Apesar de, no geral, todos deverem se ater ao arranjo, também é necessário reconhecer que existem momentos raros, aqui ele está falando de momentos raros, certo, pessoal? Ele está falando de uma coisa frequente, né? Em que os associados vão precisar de uma folguinha, né? aquela coisa de uma mão lava a outra. Pô, hoje eu preciso fazer tal coisa e tal, né? né? É... Ou que a empresa vai exigir cumprimento de horas extras. Né? Ó, agora, nós estamos com esse problema aqui, precisamos resolver, precisamos dedicar um pouco mais. A companhia deve pagar de alguma forma, fala Gledson, seja bem-vindo, boa noite. A companhia deve pagar de alguma forma pelo trabalho acima do normal e os funcionários devem receber menos por trabalho abaixo do normal. Só que nós sabemos que isso não é possível no caso de, das relações trabalhistas na forma como elas são. Né? Tem uma certa questão aí que dificulta essa flexibilidade total. Mas, mas beleza, você tem que ter banco de horas, tem essas coisas também, dá para dá adequar. No caso de, de CLT, por exemplo, né? mas aqui é de associados é, é a relação um pouquinho diferente, é outro país, é outra regra. Grosso modo, o tomar da cá deve se compensar ao longo do tempo. Ele está dizendo assim: uma mão mola, cara, agora de vez em quando eu vou precisar aqui de uma dedicação maior, em outras horas você vai precisar de se ausentar, resolver coisas pessoais, e beleza, a gente vai vai combinando aqui, está tudo certo. Né? Dentro de limites razoáveis, ninguém deve se preocupar com a exatidão dos altos e baixos. O que ele está falando é que as coisas tendem, a política dele é que as coisas tendem a se compensar. Contudo, se as necessidades de um lado mudarem em uma base contínua, ou seja, olha só, se eu trabalho na empresa e falo, cara, eu não vou poder toda todo dia tal, à tarde, eu não vou poder vir por causa que eu preciso resolver uma coisa familiar. Lá, por exemplo. Aí quer dizer, mudou a relação, mudou a quantidade de horas para as empresas que medem por horas, né? Tem outras que medem por tarefa e isso talvez não pudesse, não precisa ser um problema. Mas foi uma coisa assim, ou ao contrário, a empresa entende. Que vai precisar de um esforço extra de maneira recorrente e que não vai ser mais, eventualmente, né? Se as necessidades de um lado mudarem de uma base contínua, o arranjo terá que ser reajustado para estabelecer uma relação nova e apropriada, né? Um equilíbrio, né? Porque senão você causa um desequilíbrio. A ideia aqui é equilíbrio da relação, um equilíbrio financeiro mesmo, né? É... Isso também se dá com clientes, né, pessoal? Você tem um cliente, você presta serviço, às vezes o cara começa a pedir um monte de coisa que está fora da... fica desequilibrado. Então, uma coisa é eventual, outra coisa é. Então, aqui ele está falando dessa relação com a empresa, a maneira de lidar com essas necessidades eventuais, né? Uma mão lava a outra, lava a outra e beleza. Se mudar uma base contínua, faz-se um novo combinado. Depois ele coloca aqui. Foi quando percebi que ter grupos, departamentos. Ah, isso aqui eu marquei pelo seguinte, ó. Quer ver? É que o item aqui ele fala assim, ó. Reconheça que o tamanho da organização pode representar uma ameaça a relações relevantes. Só que legal, nós vamos puxar aqui uma leitura lá do grupo comportamental do livro Dave McCrane, se não me engano. Quem quem tiver afiado na memória aí vai me ajudar, ó. Foi quando percebi que ter grupos, departamentos de mais ou menos 100 membros, com variação de cerca de 50 para mais ou para menos, unidos coletivamente por nossa missão comum, era o melhor jeito de mudar a escala da relação relevante. Vocês lembram de uma coisa que a gente leu chamado número de Dumbar? Vocês lembram disso? É... Se não me engano, foi, foi. Foi no livro do Dave McCroney, se não me engano. Deixa eu só ver aqui. É, se eu acho aqui, o conceito, para que vocês abram na tela aí também. Achei um da Wikipedia aqui mesmo, mas eu acho que eu já li esse, esse mesmo artigo aqui, e ele e ele não está tá prejudicando nada, não. Tá aqui, ó. É, botei aqui para quem não sabe o que, que é. Basicamente, é um estudo. É, onde mostra um, uma relação, um tamanho máximo de grupo, onde a gente come, consegue. É, tem a capacidade cognitiva de se relacionar. Né? que Pode mudar de pessoa para pessoa, mas me lembro dele ter chutado alguma coisa de média na faixa de 150 e tal, que seria assim. Isso, exatamente, Florinda, a limitação de você manter relações mais 150 pessoas. Exatamente. E tanto é que é daí que tem aquela aquela coisa de que você conhece é que qualquer pessoa do mundo tá a seis, a, a seis níveis de você porque se você pegar 150 e elevar a seis você chega no, nos 8 bilhões de população mundial então é, que a gente consegue manter algum algum nível saber alguma coisa sobre as pessoas no máximo 150 e que automaticamente isso é uma média tá e que automaticamente é, quando uma pessoa entra, a outra você meio que descarta naturalmente, você não vai mais se mantendo tão, tão é, antenado com relação às informações daquela pessoa e tudo. Então, essa essa relação. Aqui ele fala aqui, ó, que esse número teórico, nesse artigo que eu mandei para vocês, varia entre 100 e 230. Né? É, e eles usaram 150 como uma estimativa média aqui. Né? Então é isso que ele está falando. É... é isso aí, seis níveis. É, seis níveis. Essa, essa dos seis níveis realmente eu já ouvi há muitos anos atrás também, mas eu não, não sabia da, da relação com, com esse com esse aqui. É, depois que veio, eu falei: ah, esse aqui encaixa, né? Então, isso aqui para você manter a relevância das relações, porque se ficar muito grande, você não vai, as pessoas não vão ter capacidade cognitiva mesmo de manter. É, a, conhecimento suficiente sobre as pessoas com que elas estão convivendo. Então, isso aqui é interessante. Uh, aí, no item 3, ele fala: é, cria uma cultura que seja ok cometer erros é e inaceitável, é inaceitável não aprender com eles. né? Ao criar ambiente que seja ok errar de forma segura, você logo constatará o progresso e a existência de menos erros significativos o progresso por tentativa e erro. Quando uma empresa vai, a gente viu também, não lembro se foi no Kahneman, acho que foi no Kahneman, acho que foi no Kahneman, quando vários executivos pegavam os seus projetos para tocar, lembra disso? E que uma empresa, ao olhar todos aqueles gerentes pegando os projetos, ela quer tomar um determinado nível de risco. Se não me engano, ele deu um exemplo, eu vou, vou chutar mais ou menos, mas o conceito vai ficar claro. Digamos, 20 gerentes, cada um com seus projetos. E aí, para a empresa, era muito jogo... Boa noite. Era muito e jogo... Fala a boca aí. Era muito jogo que... Que chatice é essa, hein? Era muito, era, era muito jogo que, que as pessoas... É, que os gerentes pegassem todos os projetos e a empresa sabe que vários vão dar certo, vários vão dar errados é, e etc. Né? É mais para a empresa no total valia muito a pena. Né? Então, então você não ter essa, essa, esse incentivo para que as pessoas pudessem efetivamente correr os riscos é, iria prejudicar nessa situação. Iria prejudicar nessa situação, porque a empresa precisa correr o risco para poder ter os resultados, né? É, e, e se ela não corre o risco, então a empresa perde. Então, como é que você faz? Então Só que do ponto de vista do gerente que vai assumir um, re, um risco lá, um projeto arriscado, só ele ele vai ficar com aversão, porque ele vai se colocar numa situação onde só ah, o meu projeto deu errado, não, eu fracassei, né? Então, só que no todo era positivo, é positiva essa situação para a empresa. Então, aqui o ambiente favorável para que as tentativas sejam feitas é, contribui para esse tipo de situação, né? Então, é isso. E também se a gente pensar naquelas coisas que acho que o que eu vi mais claramente falando, acho que foi no livro do Taleb, que ele fala da tomada de decisão, que a tomada de decisão não pode ser avaliada pelo resultado, mas pelo momento da decisão, as informações que você tinha, que isso também é muito legal, é, faz total sentido. Às vezes você vai tomar uma, uma decisão que depois ela se mostra equivocada, mas ela se mostra equivocada, mas era a decisão correta a ser tomada. Né? Então é isso. Seguindo aqui, é, diante das informações que você tinha, né? sabendo que você não tem a informação do futuro, do que vai acontecer. Ah, deixa eu ver. O que mais aqui? Deixa ver aqui. Bom, se você olhar para si mesmo um ano atrás, ah, essa aqui é legal e a gente pode até usar essa reflexão com relação a, a gente no nosso, nas nossas leituras aqui também. Né? Olha que legal isso aqui. É... Aqui, ó. Deixa eu ver uma coisa aqui, pessoal. Não tá certo. É... E se você olhar para si mesmo um ano atrás e não ficar chocado com a sua estupidez. Creio que de lá para cá não tem aprendido muito. Isso é muito legal também. Essas leituras todas estão nos ajudando? É. É, eu não quero nem falar só das leituras, é do nosso desenvolvimento em várias áreas da vida, mas também as leituras. Né? Isso que eu estou lendo está me ajudando. Hoje eu tenho uma visão melhor, eu compreendo mais determinadas coisas, eu estou mais consciente. né? E no meu trabalho, as coisas que eu achava um ano atrás, eu não achava. Em qualquer outro tipo de assunto mesmo que você goste lá de filosofia ou o que é que seja, hoje, o que você vem se expondo de conteúdo, você você entende que há um ano atrás você era uma pessoa mais estúpida do que você é hoje, né, para ver evolução, não dá para dizer que você é, que hoje você não é, não tem como, não tem como dizer isso, né? nem eu, de mim, nem ninguém, de, de ninguém. Mas a questão da evolução, né, de continuar evoluindo, e que isso, uma das formas é a gente ir tomando os riscos e errando e aprendendo. Uh, seguindo aqui, resumindo, não tem a, a tomar risco faz parte, né? Tomar risco em qualquer situação de errar, o risco de errar faz parte do processo de desenvolvimento. Deixa eu ver o que que eu botei mais aqui. <laughs> o Omar diz que tem até vergonha do que fazia dois anos. É, mas aí, então, esse é, esse é, esse, é um, esse é um feedback bom que você está dando para você mesmo. Florindo diz cada vez que lemos coisas novas, temos mais certeza na nossa obedeza. Exatamente, exatamente. Eu compartilho dessa, dessa dessa percepção aí, saiba que ninguém pode ver a si mesmo com objetividade, ele está dizendo na página 386, né? É, ele fala uma coisa antes da autoanálise e tal. É fato, né? Nós estamos totalmente emocion, é, nós estamos totalmente envolvidos na gente mesmo, até porque é aquela coisa, né? A gente muitas vezes, por exemplo, num, numa conversa com as pessoas, a gente é, pode. A gente está avaliando todo o raciocínio e fala só meia dúzia de palavra então você sabe todo o raciocínio seu e tal e aí a pessoa joga as meia dúzia de palavra e qualquer coisa que a pessoa fale você acha que a pessoa nem refletiu sobre aquilo que ela falou porque você não simplesmente não viu não entende que há um raciocínio também da outra pessoa e às vezes você pode né parecer é, grosseiro ou, ou que está desconsiderando mas na verdade a gente tem que olhar para a gente com objetividade porque a gente só consegue olhar para o outro que a gente vê o outro ali a expressão final da coisa a ação o ato, quando a gente comete os nossos erros, a gente vê toda a nossa intenção, né? Mas as pessoas, a gente só vê as ações. Então é muito mais fácil e objetivo. Agora, com a gente mesmo, você tem um monte de desculpinha para poder colocar, porque suas intenções certamente são boas, né? Na maioria das vezes, a gente tem boas intenções, né? As pessoas têm boas intenções, mas isso não é suficiente, certo? Aliás, a boa intenção não é suficiente. Muitas, muitas vezes, até quando a gente vai ajudar, a gente tem que tomar cuidado, que a gente não pode não ser capaz de ajudar, né? A gente pode piorar. É, 3,5 aqui, ó. Ao considerar os tipos de erros que está disposto a aceitar, ah, isso aqui é interessante. Serve para a nossa conversa, a nossa reflexão de investidor também. Ó. Ao considerar os tipos de erros, os tipos de erros que está disposto a aceitar a fim de promover o aprendizado por tentativa e erro. Sempre poder, pondere o dano potencial em relação ao benefício do aprendizado. Ah, eu vou aprender tentativo erro. Então eu vou pegar, vender minha casa, pegar todo o dinheiro, alavancar, alavancar o máximo no, no dólar futuro e fazer especulação com esse troço aqui. Não me parece se é uma atitude inteligente. né? É, o não me parece que eu estou dizendo é para tentar suavizar, contém ironia, certo? Mas porque não é mesmo de forma nenhuma, né? Então, eu preciso medir se aquilo que eu estou fazendo, querendo aprender por tentativa e erro, vai me dar o aprendizado. Eu não preciso fazer isso tudo para poder ter o aprendizado daí, eu não preciso, né? É... Então, isso aqui que ele está falando. Ao definir o norte que estou inclinado a dar às pessoas, digo, estou disposto a permitir que você arranhe ou amasse a lataria do carro, mas não vou colocá-lo em uma posição em que haja risco significativo de provocar a perda total, né? É a gente refletir assim, ó, nós estamos errado, nós vamos errar, beleza? Seja na hora de investir, seja na hora de tomar decisão e tal, mas tudo que esses erros não sejam catastróficos, né? Porque aí, beleza, aí eu vou ter o aprendizado e maravilha. Ah, depois entra no 4, entra em sincronia e se mantém assim. Ah, onde ele vai falar aqui? Cadê? Ah, isso aqui foi muito legal, Aqui foi um e-mail que ele recebeu, né? É... Ó, este e-mail foi enviado para mim por um por um associado após uma reunião com clientes. Aquela coisa da sinceridade, e da transparência também. Ó. Olha como ele, o fundador da empresa, recebeu o e-mail da equipe. É... Hey. Você merece um D pelo desempenho de hoje na reunião ABC, reunião qualquer XYZ, né? Não está assim. E todos que estavam na sala concordam com essa avaliação dura, como uma variação pequena da nota. Né? Ou seja, a galera toda falou: meu irmão, você foi muito mal. Isso foi especialmente decepcionante por dois motivos. Um, você saiu muito bem em reuniões anteriores abordando o mesmo tópico, ou seja, você sabe fazer melhor do que isso, né? E dois tivemos uma reunião específica de planejamento ontem para pedir que você focasse apenas na cultura e na estruturação de portfólio. Dispunhamos apenas de duas horas para que você cobrisse esses dois tópicos. Eu cobrisse o processo de investimento, Greg falasse do observatório e Randall da implantação, implementação. Mas, em vez disso, você gastou um total de 62 minutos. Eu cronometrei e pior, durante 50 você divagou sobre o que me pare pareceram ser tópicos de estruturação de portfólio só nos 12 últimos minutos focou no que tínhamos combinado. Ficou óbvio para todos nós que você não se preparou para o encontro. De forma alguma, você teria sido tão desorganizado caso tivesse se preparado. Você imagina. Aí, aí que está. Qual o grau de profundidade que essa pessoa, que o reidalho que o está propondo dentro da empresa dele aqui para eles tomar uma chamada da equipe dele? Sendo ele o fundador, a acionista principal da empresa. Né? Diz o Florindo que esse funcionário foi conhecer o RH depois do comentário. Quer dizer, é necessário um nível de maturidade e comprometimento com o princípio, com a premissa, com as premissas, com o princípio do relacionamento que está sendo proposto. Porque se você entende recebe dessa maneira, você não vai se debater. Você não vai ficar se debatendo, choramingando. Você vai falar, pô, tá dentro do que foi combinado. Né? Mas é difícil, né? É difícil, não é verdade? Imagina você independente se você não seja o dono da empresa, se você tem lá pessoas subordinadas a você, você receber esse feedback? É difícil. Na verdade é difícil até você sendo subordinado receber um feedback assim, né? Então é, isso tem a ver com você. Com aquilo da sinceridade, da transparência radical, né, daquilo que ele falou, e tudo, tudo que ele vem falando. Isso tudo vai, vai desencadear nesse processo, e esse processo tem que. não pode travar nesse momento. Ele Tem que acontecer. É o um momento onde ele é testado, na verdade. Né? Qual o momento em que a nossa premissa de investimento em ações, por exemplo, é testada? Quando o mercado despenca 50%. É ali que é testado. Não é quando você olha e fala, nossa, ganhei dinheiro esse ano olha lá, valorizou minhas ações. Isso aí não é teste de nada. Você não está testando nada, porque ali não tem nada para você. Até, até que tem também, por causa dos mão de alface, o comportamento mão de alface, que às vezes a gente pode ter, ah, ganhei, vou vender para poder segurar o resultado. Né? Tem, pode ter também. Mas é na queda de 50% que você vai ter que colocar suas convicções e premissas em cheque e falar. É isso mesmo? Né? eu confio mesmo nas premissas ou não, né? o que, que tem de errado aqui, não, não tem nada de errado, e eu olhar e falar, não, não tem nada de errado, eu estou convicto com essa decisão deixa o pau quebrar então, é em situações assim você coloca as premissas, né? os princípios da, do processo em jogo, é ali que você coloca, e isso é extremamente valioso inclusive eu vou falar umas coisas aqui na frente que eu acho que vai dar para abordar melhor isso vê, acho que eu marquei Deixa eu ver aqui. Enquanto estão discutindo, sobretudo após uma decisão ter sido tomada, todos. Ah, tá. Ele aqui vai falando desse, desse processo da decisão na meritocracia de 10 que ele falou, né? Enquanto estão discutindo, sobretudo após uma decisão ter sido tomada, todos em uma meritocracia de 10 precisam permanecer calmos e respeitar o processo. Respeitar o processo. É inaceitável que você fique irritado caso a meritocracia de ideias não produza a decisão que você queria. É inaceitável. E aqui vem também a história da adaptação que ele falou antes. Né? Se vai ter adaptação das pessoas se adaptando a esse tipo de cultura na empresa. Que também fala rapidinho lá naquele artigo que eu botei para vocês aqui, que o Taciano mandou. É... Então, quer dizer, é outro nível de maturidade, comprometimento com, com os, os princípios que você tem que ter. Estabelecer princípios tem essa questão. Da é... mesma maneira que ela, que ela te coloca numa situação mais objetiva, mais automática de tomar decisão, mais de reflexão, e, e tira, retira seus vieses, os vieses vão entrar, vão querer entrar em jogo. E aí você vai falar: não, amigão, aqui já está tudo definido, é isso aqui. E você não vai me atrapalhar, né? Uh, depois ele coloca assim: ó, é igualmente útil ressaltar que aqueles que mudam de ideia, esse aqui que é legal também. É, tá falando sobre manter a mente aberta, né? É igualmente útil ressaltar que aqueles que mudam de ideia são os maiores vencedores. Legal, isso aqui. Uh, pois aprendem algo: os perdedores são aqueles que de forma obstinada se recusam a ver o que é o certo. Com prática, treinamento e reforço constante, qualquer um pode se tornar bom nisso. É, depois ele fala para diferenciar as pessoas de mente aberta das de mente fechada. Gente de mente aberta procura aprender por meio do questionamento. Elas têm consciência de quão pouco sabem em relação a tudo que existe no mundo né? e reconhecem que podem estar enganadas, ficam empolgadas por estarem rodeadas de gente que sabe mais por verem nisso uma oportunidade de aprender. Indivíduos de mente fechada sempre dizem o que sabem, mesmo quando entendem pouco de determinado assunto. Eles costumam se sentir desconfortáveis perto de quem sabe muito mais. Né? É, isso aqui também é legal. Quando você está perto de pessoas que você acha que podem contribuir, é, o que vai despertar numa pessoa de mente aberta é a sede de perguntar, de tentar entender e tal. né? O ah, que mais aqui? Ó, quando alguém faz sugestões... Não, ah, esse aqui também é legal. Ó. É, fazer sugestões e perguntas não é o mesmo que criticar, então não toma como se fossem críticas. Quando alguém faz sugestões, não quer dizer necessariamente que concluiu que algo vai dar errado. Pode estar se assegurando de que o interlocutor tenha levado todos os riscos em consideração, né? Isso é, isso é, é fato, e é normal que, no geral... As pessoas, e aí, quando eu falo as pessoas, gente, eu não estou falando das pessoas que, que, eu, que eu não estou inserido nas pessoas também, porque nem nós aqui, nós não estamos isentos, nós somos as pessoas, né? Então, as pessoas não é, é na terceira pessoa só na forma é, de expressão da língua aqui, mas não é não é excluindo a mim mesmo nem a nós aqui, não tem como. Então, voltando a falar na terceira pessoa que nos inclui. É. É, é, às vezes, essa situação, você joga uma ideia, ou alguma pessoa joga uma ideia, e aí você você quer estressar aquela ideia, você quer ver se tem algum ponto falho, e você vai lançando perguntas pontuais, questionamentos. Né? A pessoa às vezes entende que você está contra ela, que você está querendo prejudicar, que você, tudo que ela fala, ah, tudo que eu falo você é contra, não sei o quê. Não, você está esmiuçando aquela ideia. Na verdade, você está pensou nisso, pensou naquilo, pensou naquilo também, tem esse ponto, ah, então beleza, então maravilha, né? Vamos nessa. É muito mais uma validação e chamar atenção para fatores que, que talvez a pessoa não tenha visto mesmo, né? Assim como ela já viu outros que que, que você mesmo não analisou. Às vezes a pessoa fala, ah, tem isso, mas tem isso, eu pensei nisso e também tem esse outro ponto aqui, ó. Né? Então é nesse sentido, é de contribuição para a construção da ideia, assim que a gente deve ver também. Nem sempre a crítica é uma crítica pessoal e nem uma oposição à ideia, muito pelo contrário. Pode, pode ser, dep aí depende. Se você conhece as pessoas e sabe como elas agem, aí você vai ter mais segurança, que não é. Você vai ver, ah, essa pessoa não faz isso com o um intuito assim, ela faz isso com o intuito de melhorar a ideia, né? Então você se sente confortável em, em estressar a ideia. E a pessoa que também faz isso, ela normalmente também recebe melhor esse tipo de comentário. É... Ó. Ah, isso aqui é legal. Transite entre os diferentes níveis de conversa. Toda a discussão deve ter dois níveis: o caso à mão e os princípios relevantes que o ajudam a decidir como a máquina deve funcionar. Basicamente, conceito e prática. Basicamente, caso concreto e caso conceitual. Basicamente, a diferença entre a gente está aqui falando. Sobre, por exemplo, tomada de decisão, princípios, etc. E a pessoa perguntar assim: devo comprar Petrobras essa semana? Né? Isso é um caso concreto, certo? Mas a gente está trabalhando na máquina na máquina de tomada de decisão, em como eu crio o meu processo de tomada de decisão. Então, essa máquina cospe essa resposta para essa pessoa, né? É, então são duas coisas, e aí quando acontecem as coisas desses casos concreto eu sei que eu estou lidando com um caso concreto e não com um caso conceitual, da mesma maneira que eu posso também criar um pouco de uma, de uma analogia àquela história do Stephen Covey da produção e da capacidade de produção né? o momento disso trabalhar na capacidade de produção e a produção efetiva que é fazer, e aqui ele coloca aqui como aquela história de estar tá operando a máquina e estar tá Elaborando a máquina, mesma coisa. né? Então, então é isso aqui que ele está falando. E aí os casos concretos nos ajudam, podem nos dar os feedbacks para voltar e reformular a máquina. né? Ah, eu coloquei aqui, fiz aqui no meu carro de corrida determinada coisa, mexi no aerofólio assim, e acho que vai dar um resultado melhor no final da reta. Aí não deu. Ah, então deixa eu voltar, porque a gente estava tava com a. Uma a pressão aerodinâmica é melhor e tal, estava melhor nas curvas e eu não tive ganho, então ajusto. Então é, os casos concretos também nos ajudam na... Aliás, esse é o melhor, melhor das coisas, é o caso concreto te ajudar na formulação, na melhoria da máquina, né? É, é, o, é o mesmo exemplo de carro de corrida, o piloto chega no, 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 no como é, com o um engenheiro e fala, cara, eu acho isso, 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 vamos melhorar o carro de corrida, né? ele não vai ele não vai falar assim, é, ah, aconteceu isso meramente, né? Aconteceu, isso. não. Como que a gente melhora para que isso não volte a acontecer nem na próxima volta e nem nunca mais, né? Então, essa essa coisa aí. Mas é importante ter essa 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 noção do que que a gente está fazendo. Então, quando, por exemplo, eu recebi um e-mail esses dias que falava assim, né? É, no site lá, eu mando todas essas leituras de livro, eu mando para o pessoal, uma vez por semana, quem se cadastra lá na newsletter e tal. Aí a pessoa manda, ah, eu tenho que. Ah, não lembro nem, deixa eu ver se está aqui no celular. É... Alguma coisa assim. Ah, olha aqui. Ó. Ah, ninguém me mostra um caminho correto, direto, definitivo e tal, vai lá, lá. Se eu, se eu vou investir nisso, naquilo, aí, terça-feira eu tenho que ir no banco, eu tenho que decidir o que, que é melhor para mim, blá blá blá, né? Aí eu falei assim: ó, a única maneira de você estar seguro para escolher o que é melhor para você é o estudo. É, e é isso que eu vou te mandar aqui de conteúdo, eu não vou dizer o que, que você vai fazer, né? É, agora, se você deseja a resposta pronta, aí ou você vai cair sempre nesse tipo de dúvida, você não vai saber se a resposta que alguém te dava é, é a melhor realmente para você. Você vai ficar perdido, desorientado, é... dúvidas sobre até mesmo a idoneidade de quem está te dando essa, essa informação, então o que eu posso te ajudar é, é te dar dicas de aprendizado. Isso que eu posso. Tudo bem, muita gente não vai querer aprender, não tem tempo, quer cuidar das outras coisas e tudo, e tá tudo certo, não tem nada de errado nisso aí também, é... mas é isso que eu faço, é isso que eu posso te ajudar é nesse sentido. Aí você avalia. Se você vai querer aprender, então não, você não vai ter uma resposta para terça-feira. Esquece. Né? Mas você vai ter, ao longo de um tempo, uma resposta para a vida toda. Então, é isso. Nós vamos pensar aqui em resolver o problema de terça. Desculpa, eu não faço um conteúdo para resolver problemas de terça. Né? Então, é um pouco disso da, do processo, né, da máquina versus é, o caso concreto. Deixa eu ver o que mais aqui. Deixa eu ver o que mais aqui que eu coloquei. Vamos ver. Cinco, pondere seu processo decisório pela credibilidade. Isso também é legal. E como se determina quem é capaz no quê? Aqui a credibilidade tem a ver com aquela meritocracia de ideias que ele coloca também. Né? Como é que eu vou. Entender que determinada ideia de uma pessoa é mais valiosa que a outra se eu não tenho outros parâmetros lógicos do raciocínio que embora, isso ele vai falar aqui mesmo da importância do raciocínio aqui, de como que a pessoa chegou àquela ideia. Mas olha, é, em que se determina quem é capaz do quê? As opiniões mais críveis são de pessoas que, um, realizaram repetidas vezes e com sucesso a coisa em questão, experiência basicamente, e dois, demonstraram capacidade de explicar de forma lógica. As relações de causa e efeito por trás das conclusões, né? E não de aleatoriedade. Por exemplo, uma pessoa pode fazer três ou quatro ou cinco compras de ações seguidas e ganhar dinheiro com elas, certo? E Mas isso não é suficiente para a gente entender que ela tem um processo ainda. Porque a, gente, porque a gente não sabe o que aconteceu, pode ter sido aleatório. Agora, ela precisa explicar a relação de causa e efeito para aquilo. Para a gente começar a entender, ainda assim pode ser aleatório, mas é, dá um pouco mais de consistência, né? Todavia, para que esse seja o caso, os critérios para estabelecer a credibilidade precisam ser objetivos e ter a confiança de todos, né? Então aqui é o seguinte: maravilha, como é que eu vou entender que aquela pessoa ela, ela efetivamente tem credibilidade naquilo que ela colocou dentro da meritocracia de ideias, né? Então eu preciso ser objetivo, preciso todo mundo entender. olha... A gente entende que a pessoa tem a credibilidade nesse tema por quê? Por causa a gente avalia assim, assado, assado, assado. Então se você tiver isso, assado, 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 entender no assunto, você vai ser a pessoa de credibilidade nessa ideia. Ah, entendi. Né? Por quê? Porque se todo mundo compreende e consegue mensurar e avaliar e verificar o valor das pessoas com a ideia aqui do que ele está falando, aí ah, todo mundo compreende e valoriza o processo. A, a, e, e tem confiança, né? Na, na, na credibilidade, que ele usa essa palavra, na credibilidade, que aqui é credibilidade, é, a credibilidade é, é mais no sentido da, assim, da validade, é, de capacidade mesmo, não é credibilidade de se é verdade ou mentira, se é enganoso, não, é, no, é naquele sentido ali. então Thanos está perguntando aqui, pelo que eu li de hedge funds, talvez eu não tenha entendido direito, se um fundo de alto risco, é isso mesmo? hedge fund, é, você é, poderia usar como paralelo os multimercados, tá? Os multimercados é basicamente o que a gente chama de multimercados aqui, mais ou menos, tá bom? É, então vamos lá, seguindo. Aí ele conta as histórias aqui, da coisa lá da Europa, Mário Draghi, não sei o quê, blá, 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 Ó, apesar de a resposta. Boa noite, Klaus. Fala, meu amigo, legal. Chega mais aí, meu querido. Apesar de a resposta ponderada pela credibilidade nem sempre ser a melhor, vimos que ela tem mais chances de estar correta do que a resposta do chefe ou, ou de um referendo com votos de peso igual. Né? Então, ele está dizendo assim: ó, nem sempre a credibilidade, né, a resposta ponderada pela credibilidade, vai ser a melhor, mas ela tem mais chances. E isso tem a ver com o nosso processo também de investimento. A gente não sabe o que vai acontecer. O que a gente quer é maximizar nossas chances, é melhorar nossas chances. A gente nunca vai ter certeza de nada. Então a gente precisa ter esses processos de decisão, de escolha, de seleção de investimento, percepção de risco e tudo, de uma maneira que isso maximize, melhore as nossas chances. Né? Agora, é, garantias nós não temos, nem vamos ter. Então é aquilo que a gente já falou várias vezes. A gente precisa entender que a gente, nesse ambiente, a gente toma decisões com incerteza né ciente da incerteza né? não, não vai ter certeza e, e diante dessa incerteza eu preciso melhorar minhas minhas possibilidades. então aqui ele, ele não está exigindo a perfeição exata de resultados, mas ele está dizendo é, em maximizar é, as probabilidades. Né, e, que, e que um, um referendo com votos de peso igual, que seria similar a uma democracia, não seria suficiente, porque você não sabe o nível de, de credibilidade, nos termos que ele dá aqui a, a essa palavra no livro, é, não consegue ponderar por isso. Então, a ponderação serve justamente para isso. Né? Ou do chefe, porque nem sempre o chefe, só por ser chefe né, do líder, vai ter a resposta. Uh, deixa eu ver o que mais aqui nesse trecho da leitura. Oh, se você mesmo não consegue fazer bem determinada coisa, não acredito que pode dizer aos outros como ela deveria ser feita. Aqui é, é basicamente a gente ter um grau de, de, de bolinha não muito alta, né? E pé no chão na hora que a gente vai querer é, sair dando, dando regra de vida para os outros, né? Aí ele coloca assim: lembre-se que todos têm opiniões e elas costumam ser ruins, né? Aqui tem uma, uma, uma coisa que às vezes é sutil a gente compreender. É sutil a gente a gente utiliza essa palavra, na né, minha percepção, de duas maneiras: a palavra opinião. Então, aqui, ó. opiniões são algo fácil de se produzir, todo mundo tem um monte, a maioria está ansiosa em oferecê-la e até em lutar por elas. Infelizmente, muitas não têm valor e chegam até a ser nocivas, as suas, inclusive. De novo, as do pessoal. Quem é o pessoal? todos os leitores dele, inclusive nós, né? Terceira pessoa nos incluindo, beleza? Mas aqui por que que eu acho que essa aqui tem, tem duas maneiras de dar. Às vezes a gente usa a palavra opinião para dizer que uma determinada coisa é só uma opinião, né? Quando na verdade, quando a gente fala isso, isso tá meio que sendo tendo como sinônimo a palavra percepção ou impressão. Ou seja, é algo que me que me dá a impressão que é mais ou menos aí, mas eu não sei exatamente se é, eu não pensei aprofundar, aprofundadamente, eu não estudei, eu não tenho muito bem essa percepção, entendeu? Então, é, essa é uma maneira da gente entender a palavra opinião quando ela é usada. E a outra que é a seguinte, que é assim, não, eu tenho uma opinião sobre o assunto, é quando eu formulei efetivamente, porque eu passei por um processo de estudo. De estudo, né? De estudo, de avaliação, de dedicação, de tempo e tal, para formular uma opinião. Aí, nesse caso, a gente está falando que determinadas coisas não são opinião, elas são ainda impressões. Então, eu acho que nesse caso, quando a gente faz essa diferenciação, a gente pode colocar tudo como, como opinião, mas a gente está criando uma, uma gradação entre os níveis de consistência da opinião: se é uma impressão ou se é. Algo efetivamente refletido. Aqui, ele aparentemente está ele se baseando em coisas que são impressão, né? Ele está usando como sinônimo de uma impressão inicial não refletida e que às vezes a pessoa coloca aquilo é, e às vezes a outra pode achar que aquilo realmente foi pensado e não foi pensado, não foi elaborado ainda dentro da cabeça da pessoa. Né? Então eu acho que essa muitas vezes eu, eu uso com, com, com de acordo com o contexto, né? das duas maneiras. Né? Então, às vezes, eu, às vezes eu, eu penso assim, não, eu tenho uma opinião sobre isso aí porque eu formulei. Ou eu tenho uma opinião, a minha opinião nesse caso é uma impressão. Eu não, eu não estou certo disso que eu estou dizendo. É meio que um brainstorming aqui do que me parece. Eu ainda, ainda, ainda estou formulando, eu estou digerindo para mim mesmo isso porque eu ainda não cheguei a uma conclusão. Né? Isso. Uma opinião como conclusão e outra opinião como impressão. Eu acho que é esse o ponto. É, reflita sobre a credibilidade das pessoas para avaliar a probabilidade de suas opiniões serem boas. Né? Ele está falando, o que é a credibilidade? A credibilidade de quem está falando. Como é que eu posso avaliar? Eu posso, hoje, por exemplo, a gente tem muitos conteúdos na internet sobre vários assuntos. Eu posso estabelecer fatores que eu vou entender como importantes para a validação daquela opinião. Né? É. Eu posso definir popularidade? Posso. Eu posso definir, mas talvez seja melhor não. Experiência, posso. Então eu vou criando um sistema de pontuação para poder dizer: "Ah, essa pessoa aqui". Aí não preciso toda vez que eu vejo um conteúdo ficar fazendo isso, né? <laughs> pô, porque não, aí não dá. Mas assim, pelo menos ter uma pequena visão de entender se é um assunto que eu vou me aprofundar, às vezes cai naquela coisa do entretenimento, do e você fica vendo ali um monte de coisa, não precisa. Pô. Mas, como é uma coisa que você quer esmiuçar um pouco mais, talvez valha a pena refletir sobre isso. Então vamos lá. Lembre-se de que provavelmente as opiniões mais críveis vêm de pessoas que, um, fizeram com sucesso a coisa em questão pelo menos três vezes, e dois, têm ótimas explicações para a relação de causa e efeito que as levaram a ter suas conclusões. E aqui é interessante, olha ó, ó que interessante. Seja especialmente cauteloso em relação aos comentaristas de arquibancada que nunca jogaram o um jogo. Né? Eles são perigosos para si mesmos e para os de, demais. Aqui a gente pode usar também aquela ideia do do Taleb do skin in the game, um pouco aqui nesse conceito, né? Nessa ideia do, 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 do especialista de arquibancada, né? Aquele que não vivenciou, né? É, e não tem o skin the game, portanto, para aquilo ali a gente pode até usar um pouco dessa ideia e essa ideia nesse contexto pode fazer sentido, né? Mas o Skinning game tem outras variações também tipo assim, olha o que eu estou falando aqui, se for um erro eu também pago por ele, né? Também tem isso, nível de comprometimento com aquela afirmação, comprometimento pessoal também. Mas enfim, aqui é meio que para diferenciar, talvez eu diria já que a gente já que ele falou de arquibancada, vamos diferenciar o corneteiro. De alguém que está realmente envolvido na coisa ali. Mas, ao mesmo tempo, na, na frase seguinte, ele já, já disse uma outra coisa. Mas, mesmo que não tenha colocado em prática, se alguém tem uma teoria que parece lógica e que possa ser submetida a um teste de stress, teste o quanto antes. Ou seja, da mesma maneira que ele coloca a importância da experiência e da ex prática da execução, ele também coloca aqui a, a questão de que, mesmo que a pessoa não tenha. Se parecer lógica, não é para desconsiderar, né? Então não é uma questão fechada, aquela coisa não dá para descartar. É manter o ceticismo nas várias frentes aqui. Preste mais atenção ao raciocínio das pessoas do que à conclusão que chegaram, claro, né? É como é que ela construiu aquele raciocínio? Porque às vezes você pode encontrar ponto falha nas premissas da conclusão e aí a conclusão já caiu por terra porque você entende que as premissas estão erradas, né? aquela coisa, você pode tomar uma decisão que é certa, mas que vira que passa a ser errada, porque a base dos, de dados para a informação está errada. Então, a decisão até estaria certa diante das informações que você tem, mas ela é errada no todo, porque as informações que você tem são erradas. Né? Aqui, outra coisa que ele fala: ó, pessoas inexperientes também podem ter ideias excelentes, apesar da experiência. Então, primeiro ele falou. É, ele já falou disso, né, da importância de ser de arquimancada ou estar tá dentro, já ter executado, não ter executado, e fala também das inexperientes, às vezes até melhores do que as, as mais exper experientes por, por causa dos vícios, basicamente. Né? Oxigenar, seria uma coisa de oxigenação de novas ideias. É, na 5.3 ele fala, reflita se você está no papel de professor, aluno ou colega, nós falamos isso, e se deveria estar ensinando, perguntando ou debatendo, então aí basta eu se eu estou numa conversa sobre investimentos, basta entender com quem eu estou conversando, né? Com quem eu estou conversando. Muitas vezes as pessoas é, vão falar coisas que você vê que a pessoa é iniciante, é, e aí, pela própria afirmação, tem as afirmações que são normais no início, tá? É, então a gente consegue perceber. E às vezes não, às vezes já tem mais reflexão. Então daí a gente pode pode ver qual é a nossa. Em qualquer assunto, na verdade, dei o exemplo de investimento, porque é a minha praia, é facilmente detectável um argumento assim e tal. Mas é, é isso. Mas nas suas áreas, nas áreas que vocês atuam, também provavelmente vocês têm aquelas dúvidas é, iniciantes assim é, que as pessoas iniciantes têm, que com o tempo elas vão, vão mudar a visão. Então é, dá para você perceber. Agora, por outro lado, às vezes pode ter ideias que não são as aquelas do iniciante, mas são ideias que você nunca ouviu falar. E você pode achar que aquilo é uma loucura, mas na verdade não é. Né? Você que não chegou lá ainda. Então, tentar se situar nessa coisa é fundamental. Entenda como as pessoas chegaram às próprias opiniões. Quando alguém diz, eu acredito em X, pergunte: que dados você está analisando? Que raciocínio está usando para chegar a essa conclusão? Né? Isso aqui é interessante porque muitas vezes as pessoas não chegam às próprias opiniões. Elas estão repetindo jargões. Jargões e ferramentas de marketing, às vezes, também. E não estão se dando conta. Estão só replicando, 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 replicando e não raciocinaram com a própria cabeça. Né? Então, isso... Você pode conseguir tirar essa informação também. Simplesmente fazendo algumas perguntas. Pô, não entendi. Como é que você chegou a essa questão? Né? É, por quê? Por quê? Não, mas por quê? Me explica. Como é que foi isso? Essa maneira de você... É, avaliar. Ó, fique atento a frases que começam com eu acho que, né? Aqui ele chama atenção para essa questão só porque alguém acha não significa que seja verdade, né? É, seja ainda mais cético em relação a frase que começa dessa forma e a maioria das pessoas é incapaz de fazer uma autoavaliação correta. Isso aí nós estamos embasados no estudo comportamental, no estudo da, da da auto como é que é? De achar que a gente sabe muito mais. Efeito é, é Dunning-Kruger, basicamente, né? Então, a gente é super confiante, né? Então isso aí é já já a gente já mata lá, tá? Respaldado lá. Mas eu também acho que essa história do eu acho, que ele fala fala aqui, ele também tem diferenças de significado da mesma maneira que a palavra opinião. Então, por exemplo, eu acho que pode ser pode significar o oposto de eu tenho certeza. Não exatamente o oposto, mas eu te... é, eu não tenho certeza, portanto, eu acho. Quer dizer, eu acho, mas eu ainda não, eu não, não sei dizer ao certo. Eu acho. Ou o eu acho como sinônimo de, na minha opinião, né? Então, vê como o eu acho pode ser. Eu acho que deve ser isso. Isso é uma coisa. Ou eu acho que a pessoa que faz isso isso mesmo. quer dizer a minha opinião é que né então é, essas essas é, a gente precisa ter uma capacidade gente eu acho que esse tipo de coisa a gente só consegue obter por capacidade de abstração e leitura de contexto né é, não dá para ser literal se a gente não tem a capacidade de leitura e interpretação e fica muito literal e a gente se perde nisso aí da importância de leitura né? A gente vai lendo e vai vendo a aplicação disso em diferentes situações e vai vendo que as duas coisas, e vai entendendo que determinadas coisas estão sendo ditas de, de uma forma ou de outra. A palavra muda o significado de acordo com o contexto. Né? É, então, isso tem a ver com capacidade de leitura e abstração, não é tudo literal. Né? Ah, seguindo, vamos ver aqui. Praticamente um bate-papo de interpretação de texto agora. Né? É, bom, não sei também se a interpretação é correta, mas eu acho, a minha opinião, né, é, que, é que é mais ou menos por aí. Ó, não opine sobre temas que você não conhece, que você desconhece. Né? Isso aqui é uma coisa que ele coloca, né? é, porque, inclusive, isso pode ser levado como algo que você refletiu, mas não você está dando uma impressão. Apenas você tem uma impressão vaga e aí pode, pode ser uma, uma, uma coisa que não que não não agregue. Aqui ele coloca: ocupe-se mais em identificar se o sistema de tomar de decisão é justo do que em fazer com que a sua opinião prevaleça. Foco no CP, foco na máquina, aquilo que a gente comentou antes. E no último item de hoje, né? Seis reconheça como superar desacordos. Oh, quando não existe um consenso, ah, isso aqui é interessante. Quando não existe consenso, a lei oferece procedimentos e normas para determinar o que é correto e o que deve ser feito. E uma vez que é tomada uma decisão de acordo com a lei, o assunto está encerrado, mesmo que um de vocês não tenha conseguido o que queria. A vida é assim, beleza. Mas a coisa inicial aqui que ele coloca é: não existe um consenso. Quando existe um consenso, né? quando existe um consenso não precisa acionar a lei de nada se as pessoas concordam e entendem aquilo aquilo está valendo é um combinado entre elas a lei vai ser vai ser requerida caso haja, caso haja uma divergência certo e o procedimento legal como uma arbitragem né é, funcionando como uma arbitragem olha isso aqui que queria... aos olhos da lei e não aos olhos Porque às vezes você fez um acordo com outra pessoa que não, não é tem respaldo na lei né? Mas, mas se vocês concordaram está tudo bem porque você não pode fazer um acordo que infrinja uma outra lei que prejudique outro tal porque aí vai ser um problema né? mas tem essa questão e outra aqui ó apesar de, na maioria dos casos as pessoas em conflito poderem resolver as desavenças sem mediação que é o caso algumas vezes o consenso não é possível que é o caso do que eu acabei de falar diretamente sem precisar de de recorrer à arbitragem à mediação judicial, por exemplo, ou até mesmo privada, né, pessoal? Hoje a gente tem instrumentos de, de solução de conflitos privados, não precisa ir na justiça estatal, você pode usar câmara de arbitragem, mediação, esse tipo de coisa, é lógico que vai depender do tamanho do, do, do problema, né, para fazer sentido ou não. É... E aqui ele coloca aqui uma coisa que eu achei interessante aqui também, Na 6.1, ó, é... Princípios não podem ser ignorados só porque um grupo entrou em acordo. Aí, olha só o que ele coloca aqui. Princípios são como leis. Não se pode desrespeitá-los simplesmente porque você e outras pessoas concordaram em não segui-lo. Eu fiz uma complementação aqui. A palavra lei. Por quê? Porque lei, quando a gente fala de lei no sentido lei, de legislação, ela muda, né? A lei há 100 anos é diferente de hoje, vai ser diferente daqui a não sei quantos anos eu acho até que as leis deveriam expirar de x em x anos porque é, não não tem lógica você fazer uma lei ela ficar de eterno aí a sociedade vai mudar a gente sabe então eu particularmente eu eu faço um adendo aqui nessa compreensão minha particular você pode manter do jeito que está e compreender do jeito que ele falou mesmo mas eu coloquei aqui depois da palavra leis eu coloquei as leis naturais Tá, que são aquelas que não, não que são superiores à legislação, né? Elas existem, a, a legislação não tem como mudá-las, modificá-las, né? Então, é, ou seja, leis da natureza, né? Não tem como você modificar na canetada. Então, princípios são como as leis naturais, né? eu, eu faria essa, essa, essa observação. Não se pode respeitá-las simplesmente porque você e outras pessoas concordarem não segui-lo. É. Olha, nós vamos criar aqui um, um, uma coisa que nessa nossa combinado é, a Terra não vai mais girar. Aliás, o Sol não, a Terra não vai mais girar ao redor do Sol. Vai ser o contrário. Não funciona, né? Não funciona, mesmo que todo mundo combine, mesmo que toda a humanidade combine, não vai funcionar, certo? Então, por quê? Porque é um princípio, né? É um princípio, digamos, que é que ele está dizendo. Princípios são como, os leis, como leis. Então, é algo que vai caminhando para ser imutável. E o Stephen Covey falou muito disso nos hábitos, lembra? Né? São hábitos universais, que, que são como leis naturais, aquilo vai existir independente de qualquer coisa e tal. Então, eu acho que é um pouco em cima disso aqui, porque a legislação, lei legal no sentido de legislação, isso vai mudar para caramba, muda conforme, né? Conforme os ventos sopram, não é algo tão imutável assim, não é verdade? É, é algo que tem uma validade é, eterna e é uma verdade absoluta, não tem como ser. Né? Florindo diz assim: com bom senso é o que ajuda mais a interpretação de leis e regras. Isso, exatamente. Deixa eu ver se tem algo mais aqui que eu marquei. Ah, embora no curto prazo seja mais fácil evitar confrontos, mais confortável até, né? Para que eu vou ficar discutindo e tal? no longo prazo isso pode ter consequências bem desastrosas é crucial que os conflitos sejam de fato resolvidos não por meio de concessões superficiais mas buscando conclusões precisas e relevantes é... não existe solução definitiva via força tá essa é uma coisa que eu acho então tudo que é forçado uma hora isso vai se quebrar tudo que é solução em consenso vai permanecer porque as pessoas foram envolvidas Foram convencidas ou foram ou concluíram em conjunto, melhor do que ser convencida, né? Concluíram em conjunto que aquilo é o melhor caminho, e jogar para debaixo do tapete não resolve nada. Você só adia uma questão. Então é, é isso aqui. É, assim que uma decisão for tomada, todos devem apoiá-la, mesmo que alguns ainda discordem. Foi submetido ao processo isso também acredito que seja um desafio muito grande, né? Porque você está comprado numa ideia que não é aquela que você achou que foi melhor. a argumentação precisa ter convencido, né, de que aquela é a melhor ideia. Isso é, isso é algo bem difícil, falar a verdade. Eu acho, né? Mas é isso. Você tem que estar tá comprado em algo que não, que você não a princípio. É, mas se você tem a meritocracia com objetivos e tudo de ideias, a meritocracia de ideias que ele propõe com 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 tudo definido e tal não sei o que então você em tese vai ser convencido vai ficar mais fácil para você concordar com aquela proposição jamais permita que a meritocracia de, de ideias descambe para anarquia que é o que muito que é uma uma impressão né é, que a gente pode ter quando a gente ouve pois será que esse negócio vai funcionar? Não vai ficar um negócio muito participativo? Quem é que vai dar a palavra final? Vai virar uma bagunça, né? Dá para pensar isso dessa, dessa proposição aqui que ele faz. Ó, declare lei marcial somente em circunstâncias raras ou extremas em que os princípios precisem ser suspensos. Ou seja, há a possibilidade, ele abre a possibilidade de, para... Para tudo agora, deixa o, o capitão pegar o leme aqui, que nós vamos precisar realmente de, de repensar isso aqui. Ou né, ele, tá, ele abre essa possibilidade. Ao mesmo tempo, ele diz mais para frente assim: ó, tenha cuidado com quem defende a suspensão da meritocracia de ideias pelo bem da organização. Toda vez que esse tipo de argumento vence, a meritocracia de ideias se enfraquece. É, por quê? Porque, justamente, assim, se você suspende a qualquer momento, você, no momento em que a coisa está sendo testada, que é aquela mesma história que a gente falou, quando é que a minha premissa de investimento em ações é testada? Quando o mercado cai 50%. Ah, vou suspender minhas premissas agora. Não, ali é um momento de validação excepcional para as premissas. Né? Então, assim... É o que ele chamou aqui de, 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 de é, lei marcial, né? ou de suspender a meritocracia de ideias é, de uma maneira é, é, psst, banal, isso vai enfraquecer, porque no momento em que ela é efetivamente colocada à prova então, olha a dúvida que é, pô, ela está sendo colocada à prova, na verdade, agora que ela tem que segurar, eu tiro ela né? É... Um desafio, hein? Esse, essa, esses bichos aqui devem ter realmente penado para poder conseguir desenvolver isso aqui. Leiam um artigo, leiam um artigo que o Tassiano colocou lá, só para dar uma ilustrada, vou colocar de novo aqui que fala justamente dessa história do Reidalho aí e da conclusão do processo de sucessão que ele fez. Vou colocar de novo aqui, tá? No chat aqui, beleza. Uh... Deixa eu ver o que mais. Bom, então é isso. Isso, concluímos aqui, deixa eu ver. Isso, concluímos a nossa leitura de hoje, tá? Do capítulo 1 a 6 da parte 3. Deixa eu ver aqui. Ah, tem um pouquinho de água. Vou tomar uma aguinha aqui e já volto para a gente finalizar e colocar é, a semana que vem aqui qual o nosso dever nosso de casa, tá bom? Só 15 segundos, espera aí. Apertei o botão errado. Bom, então vamos lá, pessoal. Então, concluindo aqui nosso bate-papo, nosso encontro de hoje, é, temos apenas mais dois encontros nesse grupo de estudo, tá? É, o próximo dia 16, domingo que vem, e o outro no dia 23, o 10. Do dia 16, no domingo que vem, nós vamos ler da, do capítulo 11, que a gente, aliás, nós lemos até o 6, né, da parte 3. Então, nós vamos ler do 7, né, da, da, para, para, não, a partir do 6, ou seja, para acertar nas pessoas, até o final do 11, tá? que é o diagnostique os problemas. Opa, não, esse é o 12. Espera aí. Até o 11, identifique e não tolere problemas, né? Então aqui no, no meu Kindle aqui, a numeração de página vai da 426 até a 511. Beleza? Então é isso. É... Parte 3, da, do, do, depois do capítulo 6 né, até o final do capítulo 11, e essa é a nossa penúltima leitura aí do grupo de estudo. Beleza, turma? Então é isso. Muito obrigado aí pela participação de todos, foi mais ou menos um prazer. Muito obrigado novamente e sempre pela oportunidade de refletir sobre essas leituras que eu considero muito legais. É... E é um prazer estar dividindo isso com vocês. E a gente se encontra no próximo domingo para o nosso penúltimo encontro desse grupo de estudos. Beleza, pessoal? Muito obrigado a todos pela participação. Tenham uma boa semana e a gente se encontra no domingo que vem. Grande abraço, valeu. Tchau, tchau.